Salve, salve galera, aqui é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo de Wonder, galera. Bora jogar? Bora continuar aqui a nossa busca pela nossa origem. Tô falando isso, mas na verdade eu nem sei se é isso aí mesmo, mano. Acontece o seguinte, galera, a gente tem um monte de missão, tem 10 tarefas disponíveis ali, certo? Eu acho que é melhor a gente começar a fazer algumas delas pra gente, antes da gente prosseguir pra missão do jogo, cara, né? Aqui, ó, casos de família. A gente pode escolher ajudar a Liora, o Gota ou o Govad, certo? Como eu sei que esse cara aqui vende um monte de coisa, eu vou ver se eu consigo comprar tudo que precisa ali, ó, para ajudar a Liora. Ou Lior. Liora. Liora. Uma tábua, um prego, uma cola e uma tábua moldada. Vamos ver se ele tem tudo. Tábua. Uma só eu quero. Prego, quero um só também, tem 20. Deixa eu ter estoque dele zerado. Cola eu também quero. Uma só. E tábua moldada. Isso aí. Pronto. Ah, caraca, caro, velho. Caro o negócio, velho. 32. Eu tenho dois barbantes, vai dar 22. Mais um barbante. Vai dar 33, negociar. Boa. Agora, cara, eu quero ver a Liora. Quem que é a Liora? É a Liora ou o Liora? É o Govad. Aqui é a Liora. É, boa. É a mãe deles, né? Ah, muito obrigado, aposto que isso vai deixar os dois bem felizes. Yes, ajudei a mãe dele, lógico. Então, crianças, o que trouxeram para mim? Com a ajuda da mãe, fizemos uma coisa um pouco diferente do que você pediu. Nós dois temos habilidades e sonhos diferentes, pai. Em vez de competirmos, decidimos trabalhar juntos. Nossa, eu escolhi sem querer a melhor. Caraca, que legal. O pai deles olhou bem pra cima. Ih, ele não gostou muito, não. Nossos filhos precisam trilhar o próprio caminho, João. No mundo. Porque eu falei, João, né? E olha o que eles estão fazendo juntos. Cadê a cadeira que eles fizeram? Tá bom. Ver vocês dois felizes. Sigam seus sonhos, meus filhos. Vocês têm todo o nosso apoio. Beleza! Falar com o Mago Dupes. Dupes, dupi, dupi. Não, essa missão não é a que eu quero agora. Ixi, já tá ficando de noite já. Eu vou escolher outra missão agora. Ó, a gente tem tábuas de madeira. Eu tenho que levar madeira, né? Então vou fazer essa missão aqui. Eu quero ver se eu faço algumas missões nos continentes mais novos. Ou, mais novos não. Continente mais antigo, né? Porque a gente tá avançando muito, cara. Eu não quero. Eu quero expandir minha fazenda e conseguir novos animais. É isso que eu quero agora. Tá ligado? Então eu vou voltar agora. Eu vou voltar aqui nessa missão. E depois eu vou escolher uma mais lá no começo. E aí a gente vai lá pro continente. Primeiro continente que a gente viu. Ver o que que a gente acha. Que agora a gente. Olha. Não tinha visto isso aqui não. Que legal os cachorrinhos. A estátua dos cachorrinhos, ó. Vamos ver. Girar à esquerda, girar à direita. É um quebra-cabeça, um puzzle isso aqui? Pelo visto é. Vamos ter que girar todos eles, eu acho. Pro centro, né? Vamos girar esse aqui também. Esse aqui é o papai e a mamãe, e o filhinho. Yes! Esse foi um jeito bem tortuoso de me encontrar. É o Kitty. Mas agora que me encontrou, não tem por que ficar aqui. Vamos andando. Haha, achei mais um espírito. Vixe, o negócio ali tá bravo, galera. Tá bravo, amigo. Achei mais um, cara. Que sorte, velho. Nem tava esperando achar. Tem que achar. Não, deixa eu fazer essa missão. Aí depois eu vou na do. Caraca, eu não vim pra cá não. Como é que eu pegar isso aqui? Não tinha vindo pra cá. Eu já passei por esse negócio aí. Eu não lembro de ter visto isso daí. Caraca, pega, amiguinho. Aí, Raulzinho. Eu não lembro de ter visto isso daí não, cara. Olha que legal, velho. Aí depois o que a gente vai fazer? Vai no pântano, velho. Pântano fedorento. Opa, tem mais alguma coisa ali, ó. Ó a raposinha.
Darita, hein? Nossa, ela vai virar nossa amiga, velho. parece interessado no seu item da armadeira. Boa. Vai seguir a gente? Segue a gente, é um castor, velho. Nossa. Ó, aqui a gente já fez bastante missão. Aqui tá 70%, tá quase chegando na velocidade de produção alta. Aqui tá zero. Então a gente já fez bastante missão aqui. Nesses dois lugares. Cadê? Que negócio é esse aqui que tem aqui? Tem alguma coisa dentro da caverna, eu acho. Esse aqui será? Ah, esse aqui. Tem uma exclamação aí dentro da caverna, eu acho, ó. Eu não consigo ver quem que é pra gente ver essa missão aí. Vamos dar a volta aqui nessa montanha. Ixi, vai longe, hein, cara. Lá vai longe. Não, deixa quieto. Vamos fazer a missão do pântano. Vamos fazer a missão do pântano, galera. Que a gente tem 31 a flor. Aí a gente para de pegar essa flor também. Toda hora que eu vejo ela, eu pego. Já não precisa mais. A gente já tem muito. Já tá entupido dessas flores. Essas flores aí, ó. É legal que lá no pântano, lá, eu quase não investiguei. O pântano é um bom lugar. Eu sempre aperto o botão errado. Ó, pra gente começar a melhorar aqui também. A gente vai pro pântano e já começa a fazer missão aí nesse lugar aí. Beleza, galera, estamos chegando aqui na missão. Demorou, mas conseguimos. Vamos ver se a gente consegue limpar isso aqui. Quantos que ele pede? Nossa, 7, velho. Eu tenho 6. Tá. Olha ali, ali tem mais um. Nossa, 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 nossa. Vamos interagir. Yes! Yes! Que bosque! Eu gostei mesmo desse lugar. E você já foi lá e deixou um nojo. Mas parece que essa sua mochila aí pode dar um bom lar. E você não vai dar um piu. Piu! Não pode dar um piu. Aqui, galera, chegamos no pântano. Vamos aproveitar. Vamos... Olha lá, ó. Os bichos aqui ficam fazendo uma zoeira, galera. Caraca, mano. Como é que eu acho que eu não... Vixe, vixe, vixe. Calma aí que eu tô preso, tô preso. Tô preso, uma coisa que... Aqui, ó. Deixa eu achar aqui o caminho pra sair daqui. Ih, cara. Não tem como subir no desfiladeiro? Vixe, mano. Tem que ir lá fora. Opa. Ah, pegar uma pedra. Tem que ficar esperto no X, porque sempre aparece alguma coisa. Nossa, tem que vir aqui fora mesmo pra poder subir. Caraca, meu. Vamos que vai valer a pena, eu acho. Tem uma missão ali dentro. Olha lá, tem uma missão ali dentro. Talvez valha a pena a gente limpar isso aqui. Agora dá. Yes! Moleque! Todos os bichinhos. A gente tá com vários já. Isso é bom. Vamos ver o que é isso aqui. Um bom local para uma ponte suspensa. Ponte de madeira vale do vento do coração. Ah, mano, nossa. Uma ponte de madeira. Vamos fazer, galera. Vamos fazer. Deixa eu ver se eu consigo cortar isso aqui. Vamos fazer, vamos fazer. Nosso machado já tá acabando já, hein? Será que acaba as coisas aqui nesse jogo? Vou fazer uma madeirinha. Queria tanto pegar esse bicho aí, cara. Vai. Yes. Nossa, tá meio bugado, não tá aparecendo as coisas. Queria pegar esse bicho aqui, mas não consigo, velho. Que pena. Deixa eu ir ali embaixo ali. Falta poucas madeira, a gente já vai conseguir já. Só aqui embaixo aqui já vai conseguir. Opa. Aí. Deixa eu só conversar com aquele cara ali. Vamos ver o que que ele dá. Vamos ver o que que ele troca. Me dá 5 peixes. Não, não tem. Desculpa, amigo. Desculpa. Fala em peixe, deixa eu ver como é que pesca. Cadê a vara? Use-a para pescar. Não. Para pescar? Ih, vamos pescar. Vamos ver como é que faz. Mover a boia. Pega, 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 pega. Tem um peixe ali, ó. Pega, pega. Pega.
Olha aí. Delícia, delícia. Olha o peixão, olha o peixão. Nossa, olha o peixão, cara. Ah, puxa de volta usando em direção oposta que o peixe está se movendo até você trazer ele para terra. Tá. Oh. Tem que ser ao contrário de onde que ele tá indo. Ah, caraca. Aí. Calma, calma, calma. Peguei? Peguei! Peixe de mergulho. 6 centímetros. E, cara, como eu queria pegar esse bicho, cara? Será que é com peixe? Ah, cara. Ele não quer. Ele não quer nem a pau, velho. Nem a pau, Juvenal. Pensei que era com peixe, mas não é com peixe não que ele quer. Não faço ideia. Vamos construir a ponte aqui. Aceitar. Olha que ponte bonita, velho. Caraca, que da hora, velho. Que louco. Olha que legal. Eu vou usar a ponte aqui, né? Missão concluída. Beleza, agora aqui a gente tem que fazer bastante missão por aqui, ó. Pra ver se aumenta esse aqui. Vista de animais. O que é vista de animais? Não sei o que é isso. Bom, galera, eu tô procurando aqui coisas novas, ó. Achei uma flor. Por quê? Eu tô. Apertei o botão errado de novo. Eu tô tentando ver se eu consigo melhorar essa parte aqui, ó. Certo? E aqui tem um bioma novo também. Vamos ver se dá pra tirar isso daqui. Dá. Eu tô dando um rolê pelos continentes. É, pelas áreas do jogo, né? Pra tentar melhorar. Melhorar as coisas. É um livro. O resto de um dia puxado, a névoa púrpura continua se espalhando. As pessoas começaram a chamá-la de trevas. Dizem por aí que a família real está fazendo o possível para selá-la de novo. Ué, dá pra pegar esse aqui e tacar fogo? Aqui era uma antiga casa que se quebrou, né? Eu tô dando um rolê por aí pra ver se eu acho novidades pra conseguir o que a gente precisa pra domar bicho, cara. Que é o que eu quero. Olha aqui, ó. Achei outro vilarejo. É isso. Uma vila de peixes, cara. Ah, eu sempre aperto o botão errado. De peixe não, de pescador. E aqui tem outro bioma também, ó. Vixe, tem muita coisa ainda, galera. Será que a gente deve entrar aqui? Tá aparecendo uma missão, ó. Vila de peixe, campeonato de. Será que é um campeonato de peixe? Muito, muito legal. Olha os peixinhos. Vou conversar com esse cara aqui. Parece um torneio de peixe, isso aí. Peixinho, peixinho, no fundo do mar, o que você acha? Se é teu, é teu se fisgar. Você é o grande ou pequeno, tanto faz. Hoje você vai ser pescador. Pescado. Você está aqui pela competição de pesca. Falei que era um campeonato de pesca? Conheço. Você vai ter 3 minutos para pegar o máximo de peixe que puder. Vamos disputar esse campeonato de pesca, galera. Vamos lá. Vamos pegar o máximo de peixe que a gente puder. 3 minutos, hein, galera? Hoje o vídeo vai ser só de pescador. Só de pesca, pesca, pega. Ai, caraca, quase que eu perco. Aí, vamos rodando. Boa, já peguei um. Isso, nossa, o peixão, cara. Vamos lá. Que é Milianos de Zelda. Todo jogo que tem pescaria, eu perco um tempinho pescando, galera, porque é legal. De verdade, assim, eu nunca pesquei, não. Nunca fui pescador, não. Eu não, como eu falei pra vocês, eu tenho medo de água, tenho medo de mar e de rio também. Rio é mais perigoso ainda. Só que no jogo eu gosto de pescar. Tinha um jogo chamado Dark Cloud 2. Nossa, tinha umas coisas bem interessantes de se pescasse, tá ligado? O jogo tinha um sistema de pesca bem legal e de recompensa, né? Porque o sistema de pesca, o legal é a recompensa que você ganha, né? O que que você ganha com isso, né? E para incentivar você a pescar. E lá tinha, bem legal. E eu fiquei muito tempo pescando, nossa. Nossa, o analógico tá escorregando o analógico. Caraca, bicho. Nossa, 28 centímetros? Ué, e não teve nenhuma estrela? Você descobriu o peixe rei. Nossa, o dedão tá escorregando do negócio. Vamos lá. Esses peixes grandes assim é ruim, eles demoram a pegar, a fisgar. Vai. Aí. Vamos ver se disputa o campeonato aí. Consegue
Uns peixes. É a quantidade, né? Não é o peixe mais valioso. Isso que é ruim. Caraca, que difícil, velho. Aí, saltou um peixão lá. Olha, peixe vim. Vamos. 70 segundos. A gente pegou 4 peixes só. Muito pouco. Pegamos mais um. 5. Muito pouco ainda. Eu não sei se a gente vai conseguir ganhar o campeonato, não. Vamos ver se a gente consegue pegar mais uns 2. Vem, verdinho. Bem verdinho. Aí. Aí. Segura. Boa. Bastante peixe legal, mas quantidade é pouca, cara. Será que dá pra fazer upgrade nessa vara? Essa aí nem fui eu que fiz, essa aí eu ganhei. Com certeza deve ter umas varas melhores. Sei lá, acho que sim. Aí, esses pequenininhos aqui são rápidos. Mais um, a gente consegue pegar 10. Com 10 eu acho que a gente ganha, hein? Com 10 eu acho que a gente ganha o campeonato. Vai. Fisca. 15 segundos. Último. Caraca, pior que pegou um difícil. Ai. Vem. Ah, perdemos. Você pescou pra caramba. Venceu com o que eu venci? Quem diria que você se tornaria especialista em carretel? Caraca, acho que a gente ia ganhar de qualquer jeito. Não é competição, mas estou vencendo. Pode pular, né? A gente não nada, né? A gente se afoga. Vem pular pra descer a ribanceira abaixo. Mas é isso, galera. A gente disputou o um campeonato de peixe, bem legal. Olho porco! Olho porquinho! Ah, porquinho, cara, que bonitinho! É um porco cheio de flor, cara. Mas é isso, galera. Ó, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, certo? Se gostaram, galera, bora dar aquele gostei, trincar o um gostei, porque aí vocês vão mostrar que vocês gostam bastante de Yonder e querem mais vídeo de Yonder, certo? E se inscrevam no canal. Um grande abraço e valeu!